Não é sempre que se tem aquele tipo de conquista, aquela sensação de poder. Sobrevivência dos mais fortes é a profissão mais antiga do mundo. Engraçado. Eu achei que fosse outra. Eu não faço mais isso. Ah, não tem que se culpar. Ian, desculpe incomodar. Gav, não é seguro vir aqui. Nós combinamos de nos ver amanhã de manhã. Eu não tenho seu dinheiro. Não é sobre o dinheiro. Temos um problema. Problema? É. Tá bom. Aquela garota de programa gravou um vídeo. Ela gravou toda a nossa conversa na fita. O trato, o assassinato. Então voltei ao hotel para pegá-la, mas ela já tinha ido. E eu não posso falar com o gerente porque ele vai fazer muitas perguntas. E por que você concordou em ser filmado por essa moça? Olha, eu faço qualquer coisa quando uma mulher começa a tirar a calcinha. Quem é ela? O nome dela é Julie. Ela trabalha para um tal de Fininho. Max Rutter? É, conhece ele? É um velho conhecido. Ah, Ian, olha, desculpe. Eu vou localizar a moça e vou pegar aquela fita. Não. Não, não. Nós cuidamos disso. Marina, acompanhe o Sr. Reed. É claro. Vá na frente. Ah!